informações desagradáveis. Salem. Ah, é uma pena que a Edith e a Tamara não ficaram aqui, subiram assim quando ela chegou. Devem estar fofocando o expediente predileto das mulheres. Meu amor, você falou que você tava com uma alergia. Queria que eu desse uma espiadinha. Tire chá, meu bem. Tire chá. Ai, aproveita e veja esse pescocinho de cisne. Para, Félix. Deixa eu ver. Leila, marca dermatologista amanhã para Nicole lá no hospital. É pra sua saúde, meu bem, é importante. Você parece que ficou preocupada. O que pode ser? Eu não quero me adiantar, sabe o que eu prefiro? O diagnóstico da dermatologista. Não deve ser nada, tá? Não se preocupe. Oi, querida. Minha filha, a gente não se falou hoje. Eu fui jantar com o Bruno. De quem é? Menina, fez presente pra Paloma. Pra usar no jantar de noivado dela. Que jantar de noivado? Que eu não fui avisada. Não, ela vai noivar, tá sabendo na fé, eu fui convidada. Eu também soube hoje. Ué, se é um jantar de noivado, sua família toda deve ir. Depois fala que não ronca. Depois fala que não ronca.